Olá, amigos da Por TV mim. Cidade, estamos com mais um programa CQV, Cidadania e Qualidade de Vida. E para falar de cidadania e qualidade de vida, nada melhor do que falar com Cabo Verde, diretamente pelo Zoom, um embaixador que também, nas horas de folga, é um escritor que começou jovem, viu o seu currículo aqui, Bert Júnior, embaixador. E o senhor, aos 18 anos, já teve como jurados nada mais, nada menos que Quintana e Lia Luft. Os É rio-grandenses que verdade. conhecem essas duas grifes sabem que são dois top da literatura rio-grandense, né? Mas para nossos telespectadores aqui, embaixador e escritor Bert Júnior, como um porto-alegrense sai de Porto Alegre e vai pelo mundo e vira um embaixador em Cabo Verde? Conte um pouco da sua história para lhe conhecer, depois entramos no livro último, ok? Tá ótimo. Olha, eu nasci em Porto Alegre, né? Sou gaúcho de Porto Alegre, vivi até os 26 anos em Porto Alegre, me formei em História pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E quando eu tinha 26 anos, então eu passei no concurso para diplomacia e me transferi para Brasília, né? E a partir de então eu comecei a minha carreira como diplomata, né? Estudei dois anos no Instituto Rio Branco. Depois ingressei no Itamaraty, né, profissionalmente, e eu tenho uma trajetória de 30 anos na profissão, né? E durante esse tempo eu residi várias vezes no exterior, em diferentes países, né? Hoje eu estou aqui em Cabo Verde. Antes de vir para cá, eu cheguei faz pouco menos de 2 anos aqui, e pouco antes de vir para cá, eu estava na Zâmbia, né, outro país africano, onde eu também exerci como embaixador. Lá eu fiquei 3 anos e meio, né? Aqui eu estou em torno de 1 ano e 9 meses agora, né? Essa é minha trajetória, resumidamente, né, como diplomata. Começou Como cedo. escritor, sim. E como escritor, eu comecei no final da adolescência escrevendo poemas. Aos 18 anos, eu tive a felicidade de ser premiado no concurso em 1981. Na época, era o maior concurso de literatura do Rio Grande do Sul. Era o Habitassul, Correio do Povo, Revelação Literária. E eu fui um finalista desse concurso na categoria Poesia, né? Eu tive dois poemas premiados e tive, assim, o prazer e a honra de receber o diploma de premiação das mãos do Mário Quintana, né? No júri também estavam ali a Luft, o Guilhermino César. E era um concurso importante, né? Trazia nomes para a sessão final da premiação final. Era realizada lá no hotel Laje de Pedra, em Canela, e trazia nomes de peso da literatura nacional para participar da cerimônia final do prêmio. E, bom, eu não fui o premiado revelação, né? Mas eu fiquei muito, muito motivado com aquele reconhecimento, assim, tão cedo na minha vida, né? Eu tinha 18 anos, e por um júri de peso, né? E aquilo marcou bastante. Eu continuei escrevendo poesia durante um bom tempo. Mas ali, pelos meus 30 e poucos anos, mais ou menos, eu descontinuei essa atividade da escrita criativa. Eu fiquei alguns anos, aliás, vários anos, estacionado ali, sem mais como um leitor, né? Contato com a literatura era mais como um leitor. Deixei de escrever durante um bom tempo. Mas 2 anos atrás, eu retomei a escrita, né? Foi bem no início da pandemia de Covid-19. A pandemia foi decretada, eu acho que foi em março de 2020, né, pela OMS, e ali, tipo um mês depois, eu senti um forte ímpeto de escrever. E a minha surpresa foi que eu retomei a escrita, mas pela via da prosa, né? Eu nunca tinha pensado seriamente antes
em fazer um trabalho com a prosa, né? Era sempre poesia, poesia. Eu tive, claro, eu tive uma tentativa de romance, né? Não muito bem sucedida, né? Na minha trajetória, né? Que ficou aí arquivado, guardado, tá na gaveta, né? Não foi satisfatória para mim. Mas eu fiquei surpreso com isso. Retomei a escrita, escrevendo contos. E contos de uma com um fundo humorístico, que foi outra coisa também que me surpreendeu, né? E esse primeiro livro eu fiz em 2020, muito rapidamente, foi um jorro de criatividade, e foi publicado naquele ano, né? E então foi aí que eu retomei a minha atividade como escritor, publiquei esse primeiro livro de contos. E aí resolvi logo retomar a veia poética, né? Ela resolvi, não, ela apareceu de novo, reemergiu, né? E logo em seguida eu preparei também uma publicação de poesia, né? Hoje eu tenho dois livros, né? Dois de contos e dois de poesia, né? Esse segundo livro de contos do Incisivo Canino foi publicado agora este ano. E o meu segundo livro de poesia, que se chama Nevoandeiro, acaba de ser publicado também. Então, essa é a minha trajetória para começar. Digo uma coisa assim, aos 18 anos já competindo, né? Mas quando que sentiu que essa veia era assim para fazer isso e se lançar um concurso? E com que idade? Olha, pois é, eu comecei escrevendo ali pelos 17 anos, né? E logo aos 18 eu achei aquelas coisas, né, juvenis, assim, aqueles ímpetos, e deu certo, né? Aquilo ali deu certo. Eu tinha tentado, já tinha tentado no concurso no ano anterior, eu tinha tentado na categoria crônica, né? Eu tinha escrito uma crônica, mandei, mas não resultou. E aí, como o meu trabalho mais forte era mesmo na poesia, eu disse, bom, eu vou mandar alguma coisa de poesia, né? E a gente podia escrever até cinco poemas, né? E eu escrevi cinco, fui premiado com dois, né? Oh, muito bem. E na família, alguém incentivou? Qual a profissão dos pais? Olha, meu pai era advogado, né? Mas ele escrevia poesia, mas escrevia poesia gauchesca, né? Numa linha bem diferente do meu trabalho, né? Não, eu realmente não tenho nada nessa linha mais tradicional, né? Mais nativista, né? Não tenho um trabalho nessa linha. E a minha avó materna gostava muito de poesia e de literatura de forma geral, e foi a pessoa que, junto com meu pai, me trouxe para o universo da literatura. Ah, tem um DNA aí. Tem E sim. forte, né? Porque vó e pai é raiz, né? É, muito, muito, dos dois lados, pai, né, e a avó do lado materno, Que legal. os dois lados ali. E o Bert é porto-alegrense de que zona de Porto Alegre? Olha, eu nasci, nós vivíamos no centro de Porto Alegre, na Ah. verdade. E as minhas primeiras memórias de infância são da Rua da Praia, né? Opa! E nós vivíamos. Quando eu me lembro, né, com as minhas primeiras memórias são de um edifício que nós vivíamos, que ficava assim, quase em frente ao Hotel Majestic, Poxa vida, tudo a e ver com Mário depois virou Quintana. atualmente a Casa de Cultura Mário Quintana. Então eu via da janela do apartamento, tinha uma varandinha também no apartamento, eu via o cais do porto, né, os guindastes, né, trabalhando, aquilo ali são recordações preciosas que eu tenho daquela fase da minha vida. Visão privilegiada, né, Bert? É, privilegiado, sem dúvida. E agora me conte um pouco assim, para chegar a diplomata, sempre se fala que a peneira é muito fina, né? Que tem que estudar muito. Como é que foi essa vontade assim, de ser um diplomata e que tempo que estudou para chegar aí? Olha, eu acho que no meu caso, o que me ajudou muito foi que eu sempre gostei
de línguas estrangeiras, né? Sempre gostei. Então, eu já vinha estudando inglês e francês por minha conta, porque eu gostava, né? E então, eu sempre fui bom aluno em inglês, né? Tive facilidade, né? Para línguas estrangeiras. E também eu tinha muito interesse por essa pelas humanas de forma geral, pelas áreas humanas e por história. Tanto é que eu acabei me graduando em história na UFRGS, né? Isso me ajudou muito, já me colocou num contexto assim, digamos, cultural, né? Já muito relacionado com a o universo da diplomacia, né? Os idiomas estrangeiros, as culturas estrangeiras, né? A história, eu gostava muito de história contemporânea, né? Então, aquilo ali foi me já foi uma preparação natural, digamos, para a carreira, né? Então, quando eu descobri a carreira diplomática, né, através de informações que circulavam na universidade, por amigos, por pessoas conhecidas, que eu fui me informar, e aí eu vi que era interessante, que aquilo ali realmente chamou a minha atenção, né? E despertou a minha atenção, e eu resolvi fazer uma primeira vez a prova, né? Para ver do que se tratava. Fiz a prova, e realmente a prova era bastante difícil, né? Um nível de exigência grande e tal. Então, eu disse, bom, se eu quiser passar aqui, eu vou ter que me dedicar, né? E eu passei logo depois, né? Mas me dediquei bastante para isso, me dediquei bastante. Eu me lembro que, inclusive, minha família saía de férias, eu ficava em Porto Alegre, né? Um calor de porto-alegrense ali, né? De janeiro, fevereiro, num apartamento lá, derretendo e estudando, né? Lendo, fazendo redações, né? Fazendo resumos de texto, com um cronômetro, assim, com um relógio, para aquilo ali entrar dentro do tempo que eu tinha da prova. Então, foi uma preparação intensiva, Focado. né? É, focado. E a sua experiência pelo mundo, assim que o senhor falou que foi mais de uma, né, Bert? Fora a África, onde passou mais como embaixador, como Olha, diplomata? como embaixador só nesses dois países, né? Mas no, a minha trajetória ao longo da carreira começou no exterior, começou por Roma, né? Na Itália, eu servi na Itália, foi meu primeiro posto, morei 3 anos lá em Roma, foi ótimo. Depois eu saí de lá direto para Caracas, né? Aquilo ainda antes do Chávez, né? E eu peguei a virada para o Chávez lá em Caracas, né? O processo todo de eleição do Chávez. E aí eu fiquei também 3 anos em Caracas, voltei para Brasília, fiquei mais um tempo em Brasília, depois tornei a sair, fui para o Canadá. Aí eu não fui para uma embaixada, fui para o consulado geral em Montreal, né? Onde eu também fiquei 3 anos, voltei para Brasília. E aí, depois de Brasília, eu fui ser cônsul-geral, foi minha primeira chefia de posto no exterior, fui ser cônsul-geral em Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia, né, onde temos uma comunidade brasileira grande, né, tanto de estudantes quanto de produtores rurais, né, sobretudo provenientes do sul do Brasil, né, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e Mato Grosso do Sul. Um pessoal que trabalha muito bem lá, né? Se deram muito bem na Bolívia, né? Levaram a soja, as matrizes brasileiras, né? O gado também, Nelore. Então, uma comunidade forte, né? Tanto de produtores quanto de estudantes, né, brasileiros. E foi um trabalho muito interessante. Tanto que eu fiquei quase 5 anos lá como cônsul-geral. Onde ficou mais De lá, tempo? exatamente, foi o posto onde eu fiquei mais tempo, foi na Bolívia. Muito bem. E depois, então, voltei para Brasília, e aí, nessa minha nova saída, que eu vim já como embaixador, primeiro para a Zâmbia, né, e agora aqui em Cabo Verde.
Que bela experiência, né, Bert? Porque você transitou pelo Canadá, que seria um Sim. primeiro mundo do primeiro mundo, quase, né? É, É. Caracas, é agora a África, que se fala que ainda é um país muito, que tem muito a melhorar ainda, né? E Sim. assim, uma curiosidade, a Venezuela que é hoje, né? Sim. Como é que era no seu tempo de Caracas? Era um país promissor ainda? Era um país, bom, a gente não pode esquecer que a Venezuela é o país que tem as maiores reservas de petróleo do mundo, né? É, realmente é um país de uma riqueza, de um potencial enorme, né? De riqueza natural, né? De recursos naturais. É, Venezuela é um país muito bonito, é quase como assim um mini Brasil, né? Porque ela tem regiões que lembram, ela tem a parte amazônica, né? Tem os campos, né? Das planícies da Venezuela, né? Os vales, e tem as montanhas também, a parte andina, e tem as praias, né? Que pega ali a parte já caribenha, né? Da Venezuela. Então é um país muito diversificado, né? Geograficamente, muito bonito, e naquela época, né? Já se sentia que, apesar dessa riqueza natural toda, havia uma série de grandes problemas, né? Havia grandes problemas no país, uma desigualdade social muito aguda, muito forte, né? E já a criminalidade era bastante alta quando eu vivi lá, né? Eu mesmo tive um carro lá roubado, né? Que eu nunca mais foi encontrado, né? A cena desse roubo teve, inclusive, tiroteio. Então, era um país já bastante violento, né? Se sentia isso. E eu acho que, enfim, esse foi o caldo de cultura, né? Que levou ao desfecho, né? Depois com o chavismo, né? Com essa proposta que está aí até hoje na Venezuela, né? E que assim frustrou no fundo frustrou muito a expectativa de mudança que a sociedade tinha. É uma lamentável. E é lamentável, uma experiência que tudo indica que não deu muito certo, né? Deu Para problema. ser diplomático, né? Muito bem. E Então, é isso, mas eu voltei à Venezuela depois de visita Não em voltou? 2007. Voltei de visita só por uma missão transitória ali, rápida, em 2007, né? Já E governo do é, PT, do, né? voltei em 2007, portanto, já tinha ali 7 anos de Chávez no poder, né, na Venezuela. E o que eu vi, sim, foi que a cidade tinha congelado um tempo, né? Era como se fosse assim uma fotografia esmaecida, né? Aquela fotografia meio amarelada, começa já a ficar meio amarelada, né, do tempo. Quer dizer, uma cidade que tinha já perdido o viço, né? Perdido o viço. Eu acho que essa é a imagem que eu guardo. Quer dizer, e depois disso só foi piorando, né? Só foi Pena. piorando, infelizmente, né? Mas eu tenho um grande carinho pela Venezuela, pelo povo venezuelano, povo amigo, caloroso, né? Festivo, né? Caracas é uma cidade muito caribenha, né? Muito alegre, muito efusiva. Então foi uma experiência muito boa que eu tive lá. Que bom, Guardo excelentes recordações. né? Vamos ir agora para o incisivo ao canino. Esse título Certo. diz o quê, Bert? Olha, do incisivo ao canino, né? Por que desse título? Olha, esse título me veio assim porque eu escrevi um conto, foi um dos primeiros contos do livro que eu escrevi, acho que foi o segundo ou terceiro, não lembro exatamente agora, mas esse conto se chama Entre Dentes, né? E é uma história engraçada, porque tem vários contos do livro que têm uma pegada humorística, assim, né? Não todos os contos, mas vários têm. E esse é um deles, né? Um dos que tem um traço humorístico mais forte.
É um conto relativamente curto, tem 5 páginas, né? E é basicamente a história de um casal, e o marido vai fazer um tratamento escondido da mulher. Ele faz um tratamento dentário para fazer um implante completo de uma nova arcada dentária, né? Completa, né? Muito bom. E quando ele volta para casa, aquilo era para ser uma surpresa, era para ser uma coisa bacana, né? É uma surpresa positiva, só que a mulher não aprova, né, aquilo ali. Gostou? Não aprova. Então, o casamento deles entra em crise por causa disso, Nossa. né? Então, um pouco esse foi o mote, né, que me levou a pensar nesse título, do incisivo ao canino, porque a história, né, evolui, assim como vários contos do livro. Evolui de uma coisa que digamos, de um tom que é incisivo, né? Que é alguma coisa afirmativa, né? Incisiva, e passa depois a ser uma coisa mais mordente, mordaz, né? Que é o que acontece com esse conto. No final, eu não vou dar um spoiler, né, Isso geral, não aí. vou dar mais spoiler do que eu já dei, mas tem um desfecho assim, meio canino, né, nesse conto. Então é isso. E também tem um outro conto que também puxou esse título, que é um conto que se chama Cães da Praia, né? E nesse conto Cães da Praia, o personagem principal é um policial civil aposentado, um delegado, né, da Polícia Civil aposentado, que vai morar num balneário no estado do Rio de Janeiro, norte do estado do Rio de Janeiro, né? E ali ele, por uma reação dele a uma cena, né, de praia, ele se transforma num matador de cães. Matador de cães. Num matador de cães, se transforma em matador de cães. Então, essa é outra história que tem essa marca, né, do incisivo ao canino, né, porque a coisa passa de algo que poderia ser, né, uma postura assim, incisiva contra um determinado problema, né, em relação a um determinado problema, e passa a ser algo mais mordente, né, algo. Uma crítica mordaz, né, que o personagem faz à sociedade ali, nesse conto, né? E O onírico onírico. que o Bert fala é um pensamento fora do normal, fora do comum, é isso? É um ambiente de sonho, Ah, de né? sonho. É de sonho, de sonho, de sonho. Tem dois contos no livro que são assim, que eles evocam assim um ambiente como se estivesse dentro de um sonho, né? Um deles se chama Alma, né? O conto se chama Alma, e o outro se chama Outros, né? Inclusive, esse tema do outro, né, é um tema que percorre o livro, né, os contos do livro. É um tema, uma temática comum. Quer dizer, a relação com o outro, né, como sendo aquilo que desencadeia toda a dinâmica ali da história, né? Legal. E esse outro também, em determinados momentos, é o outro dentro de mim, né? O outro que surge, às vezes inesperadamente, que se revela, né, que está dentro de mim e que, de repente, se apresenta como sendo o outro, né? O meu outro. Então, isso também existe, e isso é muito forte, essa dicotomia, sim, essa dialética entre o eu e o outro é muito forte no conto A Sombra, que é uma história mais com tintas de horror, né, que é o único conto assim com essas características dentro do livro. Então tem passa de um ponto para o outro bem distante ali, Sim, da alegria ao exatamente. faz parte do Eu teatro, acho como sempre, né? eu acho que esse é um aspecto interessante para o leitor, porque
O leitor nunca sabe bem o que ele vai encontrar Boa. quando ele termina um conto e começa outro. É algo assim realmente Para que fazer pode ser pensar. surpreendente para o leitor. Eu tendo a ver isso como algo positivo, né? Espero que os leitores também. Bert, por incrível que pareça, já vamos para quase meia hora de conversa, né? O Bert, Certo. embaixador, o Bert, escritor, teria aqui uma tarde toda para nós conversar, porque você tem muita experiência, né? A minha pergunta final seria o seguinte: esse livro que você lançou, onde tem língua portuguesa ou só no Brasil? Olha, por enquanto ele está só no Brasil, né? Eu trouxe alguns exemplares aqui para lançar em Cabo Verde, né? E pretendo fazer isso proximamente. Estou esperando também chegar os exemplares do meu novo livro de poesia, porque eu pretendo fazer um lançamento conjunto desses dois livros aqui em Cabo Verde, Legal. né? E estão no Brasil. Eu vou mostrar a capa aqui do Incisivo Isso. Canino, Pode né? botar bem pertinho. Aqui, Legal. aqui. Eu vou abrir aqui porque ela tem um desenho bacana aqui, ó, que está Olha só. tá interligada a capa e a contracapa, né? Tem, Dá uma mexidinha. Isso, agora sim. É legal. é, Bacana. olha aí, né? Tem a figura humana aqui que vai se decompondo, vai se transformando numa figura canina aqui do outro lado, né? Bem bolado. E o livro também, ele está em apreciação, a possibilidade de ele ser traduzido para o italiano e colocado no mercado lá na Itália, né? Legal. Então isso ainda não está completo, é um processo que não está completo, mas está em exame, né? Deixou boas E eu relações na Itália também. deixei, claro, deixei. O embaixador, o diplomata, não teria outro. Bert, gostaria de conversar muito com você, mas os nossos programas são em torno de 27 minutos, até para o público. Perfeito, Glacê. Então, lhe deixo com as considerações finais, lhe agradecendo a sua gentileza de nos prestigiar com seus conhecimentos. Muito obrigado. Obrigado, eu queria agradecer à TV Cidade. E a você, Glacir, pela entrevista, pela oportunidade de poder falar um pouco do meu trabalho aqui como escritor, né? E enfim, desejando a vocês, né, muito êxito aí com o programa, tá bem? Tá bem. Muito obrigado. E Nós que um agradecemos. abraço também eu quero deixar um abraço aos que nos assistiram, né, aos que nos assistem, né, e convidá-los a que conheçam do Incisivo ao Canino, uma leitura divertida, né? E que vai tirar você da zona de conforto, né? Como leitor. Tá Muito obrigado. bem? Muito obrigado. Um Muito abraço. obrigado. Um abraço. Um abraço.